Atenção, cuidado. Vocês vão se assustar. Ghostbumps. Episódio: ele saiu debaixo da pia. Pronto, cada um pega uma coisa. Eu te entendo, Killer. Eu também não queria me mudar pra cá. Por favor, filha. Sabia que precisávamos de mais espaço. Ah, Kitty, dá uma chance, vai. E aí, Carlo? Ei, veio ajudar a gente? Não, mas vou. Adivinhem só. Levei 8 minutos e 46 segundos pra chegar aqui. Viu? Estamos praticamente no mesmo bairro. Killer, vem cá. Quando mudamos pra casa nova, estavam todos contentes. Todos menos eu. Ai. Obrigada. Ah, Killer. Eu pego ele, mãe. Vai. Vem aqui, Killer. Eu tinha a sensação que algo ruim ia acontecer. E adivinhem só, eu tava certa. Killer? Killer, o que deu em você? Vem, vem pra fora. Sai. Muito bem. Ouça o meu conselho. Se o seu cachorro tá ganhando e cavando alguma coisa, vá ver o que é. E tenha cuidado. Tenha muito cuidado. É um gatinho. Vem, gatinho. Vem, gatinho, gatinho. Vem aqui. Vem. Kitty, o que foi? Essa coisa tá viva! Você tá se assustando com uma esponja? Não enche, tá bom? O Killer percebeu, ele sabe. Ela tinha olhos e tudo. Calma, é só uma esponja. Devia estar refletindo luz. Ai, minha louça! Ai, não. Minha mãe me deu esses pratos. Tira esse cachorro daqui! Vem, Killer! Desculpa. Tudo bem. Sem querer. Eu tava lavando meu rosto e no momento que fui secar, ela tava lá. O que estava lá? Aquela esponja horrível. Eu não sei como ela veio parar aqui, mas ela tava olhando pra mim. Ela tava olhando bem pra Katrina, mim. Katrina, por favor, isso não tem mais graça. Mas eu juro, ela tava bem ali. Filha, por favor. Agora vá pegar uma vassoura e varre esse vidro. E cuidado pra não se cortar. Eu vou precisar levar ponto? Imagina.
Café da manhã de verdade, mocinha. Mas pizza fria tem todos os grupos alimentares. Ah, sei. O seu rosto também. Vai comer um pouco de cereal. Cuidado! Guardanapo com olhos. Engraçadinho. Vocês viram o Killer por aí? Não estava no seu quarto? Ele estava comigo ontem à noite, mas não estava de manhã. Viu ele, Dani? Não. Eu vou dar uma volta mais tarde. Pra ver se eu encontro ele. Não é do feitio dele fugir assim. Coisas ruins estavam acontecendo e pioravam. Primeiro os pratos quebrados da minha mãe. Depois meu irmão cortou o pé. Agora meu cachorro desapareceu. Eu pensei, o que vem depois? Eu tô sem freio! Isso provava que algo ruim estava mesmo acontecendo. Tá com medo? Não. O que aconteceu? Detonei minha bicicleta. Uau. Tá tudo dando errado. O Killer voltou pra casa? Não, o papai tá procurando no lago. Tem coisa estranha acontecendo aqui. Eu tô com uma sensação sinistra. Tem tudo a ver com aquela esponja. Lá vem ela de novo, a esponja assassina de Marte. Olha, eu só sei que desde que nós encontramos aquela esponja, só tivemos azar. Ah! Sai de perto de mim! Viu? O que foi que eu disse, hã? Isso é melhor que Arquivo X. O que você vai fazer com ela? Vou me livrar dela de uma vez por todas. E se ela for uma nova espécie? Então vai ser extinta. Cat, essa esponja é incrível. Precisa ser estudada. Não, ela precisa estar morta. Eu te peço, em nome da ciência, não faça isso. Tem razão. Esquece a ciência. Sua esponja idiota. Boa noite, esponjinha. Acho que a nossa sorte vai mudar. Eu estava certa sobre uma coisa. Nossa sorte ia mudar. De ruim pra pior. Vai acabar se resfriando aqui. Vamos, é hora de dormir. Nenhum sinal do Killer ainda? Não. Mas vai aparecer. Eu sei que vai. Vai dar tudo certo de agora em diante. Vamos entrar. O que aconteceu? Tá tudo morrendo. Cat, o que aconteceu? O que você acha? Ah!
gente vai fazer com ela agora? Precisamos de um especialista. Vou levar ela na escola. Talvez a senhora Vanderhoff saiba o que fazer. Aham. Exatamente o que eu suspeitava. Uma esponja. Eu sei disso. Mas que tipo de esponja? Esponja de jardim, geralmente usada em cozinhas. Não. Essa é estranha. Ela tinha olhos e tudo. Olhos? Esponjas não têm olhos. Então talvez não seja uma esponja. Ela se mexe bastante. E tem acontecido um monte de coisa ruim. Escuta, você não pode examinar ela? Dissecar ou sei lá. Por favor. Me procure amanhã, depois da aula. Obrigada, senhora Vanderhoff. Ah, senhora Vanderhoff, uhum. Quando fizer o que tiver que fazer, não esquece de botar ela de volta na gaiola. Tchau. Mesmo. Enciclopédia das coisas estranhas? Tem a foto dela aí? No que o livro diz? Diz aqui que a sua esponja esquisita é um Grow. Um Grow? O que é um Grow? Teoricamente, um Grow é uma criatura mítica, um amuleto vivo de azar. Quer dizer que ele dá azar? Exatamente. E ele se alimenta do azar que ele provoca. E sempre que alguma coisa ruim acontece, ele fica mais forte. Bom, isso explica os acidentes. Diz como se mata ela? Não. Você acredita nisso aí? Tá no livro. Ainda bem que vocês não encontraram um Lynx. Um quê? Um Lynx. É uma batatinha vampira que suga sua força vital. Ela tem uns dentinhos minúsculos. Calma aí. Vamos cuidar de um monstro de cada vez, tá bom? Por que a gente não manda ela pro Polo Norte? Ou então a gente joga no mar? Não é uma boa ideia. Se o dono passar o Grow adiante, o dono morre. Eu devo ser a dona. Fui eu que achei a esponja. Isso mesmo. Ainda bem que você escavou ela do jardim. Mas deixei com a senhora Vanderhoff na escola. Você o quê? Faz diferença? Eu não ficaria esperando pra saber. Temos que pegá-la de volta agora. Se essa rua fosse minha, eu mandava lá trilhar. Com pedrinhas de brilhante, para o meu amor passar. Não tá aqui, tem que estar. Tá, olha, vamos manter a calma. Cada um para um lado procurando. Se eu roubei... seu coração, tu roubaste o meu também. O
que aconteceu? O que ele está fazendo? Consertando a luz. Vamos! Ele morreu? Não, tá respirando. Eu conheço esse som. Temos que buscar ajuda. Fiquem com ele, tá bom? Eu acho que veio das prateleiras. Eu vou dar uma olhada. Tá bom. Nossa! Ele bateu a cabeça com muita força. Ele tá desmaiado. Cuidado, ácido. A porta tá trancada. Estamos presos. E aquela coisa, o Bro, tá crescendo. O que a gente faz? Vamos ter que sair pela janela. Vamos. Eu seguro as pernas dele. Vamos. Temos que levar ele. O que é isso? Eu toco a fita dele. Veja o Bro. Tá encolhendo. Por quê? O que tá acontecendo? Acho que ele não gosta dessa música. Nem eu. Por que ele odiaria essa música? Porque ela dá vontade de vomitar. Tá, mas por que dá vontade de vomitar? Porque é muito feliz. É isso. O Bro ama o que é ruim. Deve odiar o que é bom. Feliz é bom. Vai aumentar a música. Vamos tentar botar ela na gaiola. Daniel? Daniel, o que aconteceu? Nada. Tá crescendo de novo. Faz alguma coisa. O quê? Canta a música, Cat. Canta. Eu não sei a letra. Então, inventa alguma outra coisa. Não. Bem breve. Eu já te disse que você é uma esponja maravilhosa. Isso, ótimo. Continua. Tão, tão bonita, tão incrível. Mas sim. Isso. Mata ela com bondade. Eu amo seus lindos olhos, todos eles. Eu adorei o que você fez no cabelo. E a sua pele, tão úmida, amarela e absorvente. Quando eu crescer, quero ser uma esponja assassina igual a você. Espera aí. As substâncias químicas. Que chinês. Tá crescendo de novo. O que está acontecendo? Crianças. Crianças. Fiquem onde estão. Eu cuido disso. Está tudo sob controle. Ei, deu certo. Valeu. Maneiro, ela encolheu. Conforme diz a Enciclopédia das Coisas Estranhas, eu não conseguiria me livrar do Gro. Ele é meu pra sempre. Então, fiz a melhor coisa. Bom dia, Gro. Mais um dia lindo. Prontinho. Curta sua música. Killer, e aí, cachorrão? Killer, por onde andou? Viu? Eu não disse que ele ia voltar. Bom menino. E aí, quem vai querer rabanada? Eu! Bom menino. O que você trouxe? O que trouxe pra mim? O que é isso?
Uma batata? Yeah!